exercício é um importante fator para a promoção de uma vida saudável, física e mental. Além de prevenir doenças, é responsável por proporcionar uma rotina com mais qualidade, favorecendo quem o pratica. O projeto permanente da avaliação física, motora, postural e alimentação, ele compreende desde a educação infantil até o ensino médio. Ele tem como objetivo buscar a importância e a conscientização da qualidade de vida. A gente foca no desenvolvimento das habilidades envolvendo a força desenvolvida, a força trabalhada, a resistência cardiorrespiratória para o desenvolvimento do corpo inteiro dele no seu dia a dia. As atividades físicas garantem aos pequenos uma base de proteção para lesões precoces, ajuda no desenvolvimento motor, no controle de peso e ainda aumenta as chances de ter um futuro mais ativo. Nós iniciamos primeiro com o projeto permanente e nesse projeto tira a medida deles e o peso. A partir daí, nós fazemos toda uma análise individual, né, para saber se essa criança está em desenvolvimento motor, em desenvolvimento ósseo. E aí mostramos vídeos também sobre a alimentação. Então tem todo um percurso para chegar e trabalhar as habilidades e as atividades. Eu acho muito importante para nossa saúde e para o nosso coração. Então, o foco das aulas do primeiro ano é, além de iniciar com essa parte da postura e de boa alimentação, trabalhamos o coletivo, socializando e fazendo com que eles familiarizem com os colegas dele mesmo. Nós trabalhamos a variação do pega-pega porque faz com que eles tenham já habilidade, agilidade, trabalha o toque, trabalha a agilidade, a memorização de quem você pegou e quem você não pegou, um acessório que é o bambolê ou o colete, e aí eles têm mais possibilidade de desenvolver não só o físico, mas até o cognitivo. Eu gosto muito de fazer educação física com estrelinha por causa que eu gosto. É um esporte que eu gosto. Eu gosto muito de educação física. Pra eu ficar bem forte. O terceiro ano, o foco deles é a postura dentro da sala. Então, a distância da carteira, se eu posso sentar de perna cruzada, como que eu tenho que apoiar o meu pé para manter a coluna reta. Nos conteúdos, nós seguimos a BNCC, a Base Nacional Comum Curricular, e nós temos o esporte de precisão, que entra a bote, a malha, com o intuito de eles terem controle de força enquanto está realizando a atividade, ou para acertar objeto, ou para fazer que ele chegue o mais próximo possível. E no esporte de marca, nós trabalhamos o atletismo. Já com a questão da coordenação motora, velocidade, equilíbrio, potência. A gente vai fazer uma atividade com a bola e com a corda. A gente, ao mesmo tempo, brinca e ajuda nosso corpo a se desenvolver mais e ficar mais alongado. Ajuda muito para o nosso corpo e para nossa idade. Ajuda muito na minha coordenação motora e no meu equilíbrio, para ficar mais forte e saudável. A ingestão adequada de carboidratos, proteínas, gorduras, vitaminas e minerais auxilia o corpo a desempenhar melhor na atividade física, garantem uma melhor qualidade de vida, fortalecendo o sistema imunológico. Na alimentação, a gente traz essa importância deles se alimentarem bem no dia a dia. Até no momento que eles estão em sala, a alimentação é extremamente importante. Se eu não tenho o combustível, que nem o carro, necessário ali, que seria a alimentação correta, eu não aprendo. Tem uma idade que eles já vão no mercado, eles já escolhem seus alimentos, então a gente aborda a questão do sódio, eles se preocuparem com essa quantidade. Falamos também da importância do sódio, então entra na contração muscular, que é o foco aí da atividade física. Gosto muito da comida da escola. O que eu mais gosto de comer é beterraba e salada. Faz bem para nossa saúde, para a gente crescer
bem, porque é muito bem para a saúde, não pode ficar comendo besteira. Eu gosto de comer as frutas da escola. Salada e arroz e feijão. A comida da escola é muito gostosa. Os exercícios físicos também contribuem com a saúde do cérebro, pois estimulam funções cognitivas como a atenção, a memória e o raciocínio lógico, o que melhora o desempenho escolar. No Ensino Fundamental 2, nós damos sequência nas habilidades motoras, que elas foram trabalhadas desde a educação infantil até o Fundamental 1. Damos sequência maior nessa socialização deles, com mais jogos, mais atividades, onde eles vão ter que aprender o ganhar, o perder. E cada série, dentro da sua faixa etária, vai trabalhar ali as estratégias diferenciadas. De manhã a gente assistiu um vídeo no começo da aula sobre a coluna, que a gente não deve ficar muito sem postura, nem ficar muito pra frente, nem ficar muito pra trás. A gente assistiu um vídeo sobre coluna e sobre comidas. Além do exercício físico, a gente precisa ter uma alimentação saudável. E aqui na escola a gente aprende muito isso. Hoje a gente estava fazendo futebol. É muito bom ter esse esporte, porque assim você vai praticar exercícios e também assim você vai conseguir ter relações com outros times, porque não é sempre que você vai ficar com suas amigas nos times. Que a atividade física ajuda na musculatura, porque ajuda muito o nosso desenvolvimento, ficar em forma e não ter, diminuir a chance da gente ter doenças. Eu gosto bastante, aí esse ano eu comecei a gostar mais de futebol. Também gosto muito de vôlei. Importante jogar sim, porque se exercita, mantém um físico bom. E também é legal porque é um esporte interativo que pode interagir com a equipe e com a equipe adversária. Desenvolver nossa colaboração em equipe. Eu acho importante pra gente, quando a gente chegar na idade mais velha, a gente conseguir se movimentar bem, as nossas articulações. Porque a gente exercita os nossos músculos, é saudável praticar esporte. Dentro do ensino médio, eles já trazem uma bagagem, né, das habilidades e capacidades que foram desenvolvidas ao longo das séries anteriores a ele. Então, a gente traz para eles mais jogos, a gente traz para eles jogos adaptados, aonde eles vão buscando esse trabalho em grupo, essa socialização, que ao final da terceira série do ensino médio, eles vão utilizar ele no trabalho deles, no dia a dia, nesse desenvolvimento social deles. A gente estava fazendo corrida, um cooperzinho, abdominal e o banco de Wells, que a gente trabalha a flexibilidade, a resistência, a força e a velocidade. Ajuda por conta que, devido à correria do nosso dia a dia, esses exercícios são comprovados cientificamente que fazem bem para o nosso organismo, tanto para o nosso físico quanto mental, estimulando a produção de hormônios e tudo mais, sempre nos dando uma qualidade de vida melhor. A gente fez o teste de elasticidade e é bom porque a gente consegue ver até o nosso limite e onde a gente pode também melhorar com o teste de aptidão. A gente estava fazendo vários testes físicos, sendo eles de força, de agilidade e também de flexibilidade. Ajudam muito, porque quando você volta ou começa a fazer atividade física, ela faz com que você tenha um maior foco, um melhor desempenho, você se sinta menos cansado ao final do dia ou no meio das suas atividades. E não ter uma vida sedentária, né? Porque não é bom ser assim ao longo da vida, certo? E isso pode ajudar muito bem psicologicamente também, porque o trabalho em equipe pode ajudar as pessoas a se comunicar bem no ambiente de trabalho ou no próprio ambiente escolar também, entendeu? Muita gente pensa que eles vêm para a quadra simplesmente para jogar alguma coisa ou brincar de alguma coisa, mas é um trabalho de estimulação, porque essa parte corporal é fundamental, é o desenvolvimento dele do cognitivo, do motor, porque é por meio do motor
do esquema corporal, do seu conhecimento, que ele vai desenvolver as habilidades. Então a educação física, ela é importante de estar dentro da escola, dentro do pedagógico, não só simplesmente para uma brincadeira, mas para ele ter esse desenvolvimento integral.